Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso treinamento de introdução ao T-Trade com foco trading a nossa sétima aula. Meu nome é Roberto Calduano, faço parte do time de conteúdo da analógica. e sejam bem-vindos à nossa próxima aula sobre o movimento de absorção, certo? Então, galera, o importante aqui é que vocês entendam o seguinte, tá? O movimento de absorção, ele é um movimento que acontece frequentemente no mercado. Um problema hoje que eu enfrentei foi que seria muito difícil a gente conseguir num mercado ao vivo conseguir encontrar um movimento de absorção de uma forma, deixando gravar corrente, assim, sabe? Então, eu tive que procurar um exemplo dessa vez, certo? Mas vai ser didático, vai ajudar a gente a estudar, tá? Outra coisa que é importante. Lembrem-se que o movimento de absorção pode ocorrer em conjunto com o movimento de exaustão. Tá? Então, uma coisa não exclui a outra. Apenas são coisas que a gente aprende de forma separada, mas que a gente pode juntar. Né? Em o um homem a gente acaba juntando esses dois conceitos porque eles são importantes. De serem aprendidos separadamente para depois a gente conseguir unificar. Tá? eu vou colocar também aqui na, já na nossa tela, na apresentação, beleza. Movimento de absorção no fluxo. Tá? Então já passamos por tudo isso aqui até, que loucura, né? como o tempo passa. Então hoje veremos o que é absorção, como isso impacta no preço do ativo, possível suporte ou resistência, será? É possível. Por que prestar atenção na absorção e ferramentas utilizadas para identificar a absorção no nosso Profit e mostrar na prática, beleza? E a aula 8 vai ser a aula de movimento de exaustão, basicamente os mesmos tópicos, mas voltados para analisar né, esse movimento que é complementar. Tá? São coisas que são complementares. Não quer dizer que uma coisa só tenha que acontecer e a outra não. Pode acontecer só o um movimento de exaustão, pode acontecer o um movimento de absorção apenas, ou os dois juntos, tá? Então, é isso. Vamos lá. Eu tenho deixado aqui né, os slides das outras aulas, mas vamos aqui. Ó. O que é absorção, então, rapaziada? Ocorre quando agressões são absorvidas por players com ordens passivas no book de ofertas ou com lotes escondidos. Das duas formas são ordens passivas, né? Só que uma delas estão aparentes, né, no nosso livro de preços e no livro de ofertas, outras não. Outras estão de forma escondida, né, que a gente chama de ordem de iceberg, tá? E, e podem estar defendendo uma faixa de preço. E como isso impacta no preço do ativo? Porque isso pode gerar de uma forma momentânea ou até um formato até de reversão do preço uma, um suporte ou resistência tá? pode ser que se confirmada a absorção e uma exaustão por exemplo de fato pode servir como um suporte digamos né, no caso se fosse uma questão de absorção compradora tá mas não quer dizer que vai ser a de eterno né para o mercado reverter todo todo o movimento que se sucedeu até agora e aí isso, Fazer o dólar estava negativo virar positivo não, é, não quer dizer que, que isso pode acontecer, pode acontecer, tá, mas a gente tem que ficar muito atento aqui. Não são suportes e resistências que a gente tem que tornar como uh, suportes de resistência de reversão. Tá? Tem que cuidar muito em relação a isso. Pode ser que aconteça, sim, né? Mas a gente sempre vai ficar com um o pé atrás em relação a isso. A gente nunca pode achar que uma absorção naquele instante vai ser suficiente para fazer um movimento reverter por completo. Tá, então, isso é um recado que fica... Não, até não coloquei no slide para vocês ficarem atentos ao que eu estou dizendo. Por que prestar atenção na absorção? Probabilidade de realizar... Pro, desculpa. Probabilidade de realizar operações com um bom custo-benefício. Que a gente chama de payoff positivo. Que é o quê? Que é um stop barato né? e uma probabilidade de uma oportunidade de fazer uma operação com uma, um alvo maior. Tá? Então, isso seria um payoff positivo. Um stop curto, na medida do possível... Com tá? a probabilidade de fazer uma operação aí bem mais lucrativa. Certo? Normalmente quando a gente trabalha em absorção, né, junto com o movimento de exaustão também, a gente está falando que a gente trabalha em extremidades da frequência, tá? Essa extremidade pode ser a mínima, a máxima do dia, pode, como pode ser a extremidade do, do, daquele movimento daquele momento, daquele tempo. Certo? E ferramentas utilizadas para identificar a absorção. Acabei, sem assim, querer, colocando as duas vezes, as duas, duas, duas coisas iguais, tá? Times and Trades, livro de ofertas e preços, e o Volume and Price. Ah, Roberto, mas tu colocou as ferramentas que a gente utiliza sempre, sim, pessoal. A gente utiliza, coloquei as ferramentas que a gente sempre utiliza, mas com um foco específico. Eu destaquei aqui o Volume Price em vermelho, porque o Volument Price nos ajuda a visualizar de forma gráfica. A, a, esse, essa interla, interação entre agressões e ofertas, tá? Então, quando a gente vê as barras do volume at price aumentando muito para um lado e o preço não se desloca tanto, isso nos chama a atenção logo de cara, tá? Então, por isso que o volume at price é tão bacana de utilizar para identificar o um movimento de absorção, certo? Então, sem mais delongas, eu pretendo voltar aqui para a apresentação, mas vamos partir para o nosso exemplo, tá? Lembrando que eu deixo o gráfico aqui para vocês, uh, para a galera que não está acostumada com, com, com a movimentação do fluxo. Então a gente acompanha junto aqui. Então, próxima de uma média, móvel de 200 exponencial. Deixa eu ver aqui o período tá do dia de hoje. Vou botar os últimos 60 minutos. Pode ser 240 minutos. Ok. Vou botar os últimos 60 por questões de olhar a frequência, tá? Que eu falei para vocês, a gente pode. Isso são outras dicas que eu vou passar para vocês, tá? Mas a gente reduzindo o tamanho do o período do Volume and Price, a gente consegue verificar de uma forma mais clara certos movimentos. A gente vai prestar bastante atenção nessa aula no tamanho das velas, tá? Aqui, ó. O que eu chamo de velas? Eu chamo aqui os níveis de preço aqui do Volume at Price, tá? O, o tamanho das agressões e das das agressões de compra e venda. Por enquanto aqui a gente tem agressões de venda bem maiores na extremidade, o que seria a mínima desse, desse, dessa frequência. A mínima no dia está no 13, né? mas a frequência aqui, a mínima nossa está no 20. O que a gente pode verificar aqui por enquanto? A gente até tem ofertas de compra aqui interessantes que podem servir com a potencial barreira de defesa, da mesma forma que a gente tem em cima aqui na venda. tá Então aqui a gente tem um nível de preço aí que chama atenção, que é o 15%. Para baixo que a gente só tem o 10 e o 8, não estão muito fortes assim, né? Tem, depois temos o bola a bola, que é o mil aqui, né? Ó, batida forte da BTG, tá? Agora a gente analisa o quê? O nosso olho vai ficar preferencialmente fazendo esse U aqui, ó, tá? Entre as agressões, o, as ofertas no livro de preços, que vão sendo importantes para a gente no movimento de absorção, e principalmente agora, tá? No nosso volume at price. Vamos acompanhar o tamanho das velas no volume at price, tá? Então a gente vê o quê? Predominância de agressões vendedoras. A gente vê então um ciclo vendedor em, em primeira instância, tá? Temos eh, lotes a liquidez aqui, tá? Mas o mercado aparentemente o quê? Renovando os lotes para baixo, tá? O que, que é renovação mesmo que a gente viu? Renovação aqui é são as ofertas sendo renovadas por um lado ou o outro, tá? A gente vê o quê? Mais pressão de lotes para baixo ou para cima? Nesse caso, que a martelada que a gente falou está indo para baixo, tá? A marreta está indo para baixo, né? Olha só, renovando lotes para baixo. Ó, agressões de venda, agressões de venda. Percebam aqui ó, o tamanho. Isso aqui que eu quero que vocês prestem atenção, tá? Isso é ótimo para movimento de um ciclo vendedor. É perfeito, porque a gente pegou um ciclo de venda, tá? As ofertas, as agressões estão mais vendedoras de fato. As renovações estão mais, mais empurrando para baixo, para o lado da venda, tá? Não sei se a minha mão tá aparecendo aqui, tá? Então, a gente não faz nada nesse momento. Se a gente não pegou essa venda, a gente não faz nada. A gente só tem que ficar observando, porque a gente vai pegar o bonde andando, certo? Ah, vendas, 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 vendas. Agressões muito fortes na venda, tá? Desde lá de baixo e fez até né, renovação de mínimas. Tem uma lote da liquidez aqui nesse uh, 7,5. Mas, ó, o que eu quero ver? Eu quero ver a partir do momento que começar a tvnas e a galera não começar mais conseguir renovar preço para baixo. Entende? Da mesma forma que não vai ter mais renovação por um lado, não vai ter mais a, a força das agressões ditando o ritmo do negócio. Entende? Ó, a lote da BTG aqui defendendo. Isso aqui fica interessante agora, porque tem que vir buscar essa liquidez no mercado, se não buscar, né? Quer dizer o quê? Que estão tirando o pé do acelerador? Será uma exaustão, talvez? Preciso ver o que? é Vendas, ó. Buscaram, beleza. Ó, lote de liquidez no 6,5. E depois aquele nosso, nossa escora no 15, tá? Atenção nesse 15, porque nós temos o que? Agora uma região que pode servir como uma defesa nossa, ó. 17. Vendas, vendas, vendas. Veio até a comprador aqui nessa região. Mas predominância das velas aqui, pessoal, vendedoras, tá? Velas de venda maiores, tá? só que o quê? Tem que vir, tem que continuar vindo o quê? Vendedores. Se não vem, ó, a gente mente o quê? Mais austão. Pessoal, fiz uma comprinha, tá? Então agora vendedor, o comprador começou a tomar, veio o lote já renovando, ó, a renovação para cima, tá? O que que seria o meu payoff dessa operação? Olha, a gente seria aqui de seis pontos, tá? Considerando esse lote do 15. O melhor dos melhores seria nesse 12 aqui, mas né, seria sempre abaixo da mínima no caso. Não é o meu preferido, né, mas é o, que, é o que seria o mais correto. Eu gosto separar aqui a nossa saída. Deixar aqui. Tá. Deixar um no 14, um nesse 12 aqui. O que acontece? Olha só. Nesse meio tempo que eu estava ajustando o meu stop, olha aqui, olha o que aconteceu. Olha só a grande força compradora que isso tomou, tomou a região nesse ponto. Renovação compradora, tá? Renovação de lotes, renovou forte. Que eu estou mostrando com o dedo, vocês não vão conseguir ver novamente. Mas renovou forte aqui nesse 20, nesse 21,5, nesse 20,5, no 19,5. Quantidade de lotes aqui renovaram bastante, tá? Nós estamos próximos aqui do que seria a região da VWAP. A região da VWAP pode ser uma parcial para gente aí. Baixar para a região desses 6 aqui. De cinco e 55 Tem muito lote aqui, né? Não vamos também querer chutar o balde. Tá? Agora, ó. A gente tem que voltar a ver o quê? Comprador agora nesse ponto. Tá? E olha que curioso. Para a galera da análise gráfica. A gente tem aqui uma média móvel de 50 períodos exponencial. Tá? E curioso como deu uma seguradinha bem aqui nessa média móvel, né? Como serviu como suporte, tá? Ah, Roberto, quer dizer que uma coisa está linkada com a outra? Não, pessoal, depende do, da forma como vocês analisam, né? Mas é curioso saber que a média móvel serviu também como ponto de análise para a galera... Ó, fizemos uma parcial já, hein? Certo? Curioso ver como a média móvel serve como ponto de suporte aí pra, também para uma operação que alguém vai fazer, né? Não sei se será o setup de alguém, né, mas tô dizendo que assim, ó, 11 pontinhos já, beleza. É para cancelar esse último aqui e arrastando para cá. Ó. Deixa eu, deixa eu, abaixar minha frequência aqui para ver, ó. Olha, cara, eu posso, já posso, ó, que nem eu falei da frequência, né? Eu posso levar lá pro 20. A região de alto impacto aqui do, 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 desse meu esse meu trade já tá aqui na do 21 para cima. Então eu vou botar aqui, ó, deixar até um para não vir uma uma estilingada do preço e depois só continuar a tendência por exemplo vou deixar né, atrás essa região aqui mais para baixo tá mas olha que legal pegamos o que um ciclo vende... um ciclo comprador em cima que de uma região claramente de defesa tá aqui e que também ó, percebe a tamanho quantidade a quantidade de vendedora muito forte nesse ponto e que não teve força para romper a predominância foi foi venda, tá? As compras aqui foram consideravelmente menores do que a do que, do que as vendas, tá? Então as compras foram menores e as vendas foram maiores. E o que, que segurou isso foi realmente essas ofertas aqui que aparentemente o mercado não quis buscar essa liquidez junto com a exaustão dos vendedores. Percebeu? Não, olha só agora não é a hora de eu continuar comprando uh, vendendo, quer dizer. E aí que que veio? Os compradores vieram e, vieram e tomaram conta, tá? Tomaram conta e agora estão aí empurrando um ciclo comprador nesse monto. Ah, Roberto, como assim empurrando um ciclo comprador? Temos agora o quê? Mais agressões compradoras, tá? Temos agora a renovação de lotes, né? Então 6,5 está renovando, já está pagando 6,5, pagando 6,5 de novo, pagando 7. Lembra da renovação? Pagando 8, ó, está pagando 8, tá? Pagando 8,5, tá? ó. Eu estou fazendo minha mão aqui, não, não tenho noção do tamanho da adição da porque 8,5 tá pagando, tá? 14 pontos já nessa situação. Pagando 9, pagando 9. 9,5. Renovação, renovação de lote. Tá renovando, tá renovando. Né? Mercado até subindo com pouco volume, ó. Já tá pagando e 31,5. Ó, Orama bateu, tomou e deixou lote. Ó, que legal. Isso aqui é muito legal pra gente. Pô. a Roberto deu estoque. Pô, já posso ir levando também, né? Olha só, já, deixa, já, vou, já vou até deixar atrás a região do 25, 24 aqui. ó. Traz, traz a região do, do que seria abertura do dia, tá? E vou levando, tá? 17 pontos, beleza. Vamos lá. Pagando 2, dois, 2,5, dois tá pagando. Tá pagando 2,5. Ó, inovação pra cima, galera. Tá? 33,5 e e tá pagando. 34 tá pagando. 34 tá pagando. 33,5 tá pagando. Tá? Pô, já posso ir levando mais um pouquinho também, né? Pô, já tô... Já, já fiz o, o payoff da estratégia, que era um stop de 6 pontos ali. Já se tornou payoff de mais de 3 para 1, por exemplo. Ó, Itaú tomando, deixando lote. Né? Não, ela só deixou lote, na verdade, não. Ela, ela tomou e deixou lote, na verdade. 34,5, 35, tá pagando 5, tá pagando 5. 5,5, tá? E iríamos levando. vamos levando, por exemplo. Tá? Vamos levando. Deixa atrás esses lotes aqui do, do 29, top mais coerente. Ó, chegamos num ponto que a galera podia falar, não, olha só, tem que cuidar dessa, desse, desse último topo aqui, ó. Pois é, não sei. a galera da análise gráfica me corrigiu se eu estiver errado. Ó, tem... Agora tem o quê? Tem liquidez aqui, né, no 6. No ó, começaram a... O quê? De renovação contrária. Ó, estão tomando deles, estão tomando a liquidez, mas está vindo renovação contrária. Será, será que vai segurar? Não sei. Tá? tá? Ó, a BTG já vai renovando o lote no 4. Ó, vai tomar, vai, vão consumir essa liquidez aqui ou vão, né? Vão querer, vão querer aí dar uma segurada, vão querer voltar, voltar a defender. Ó, a gente pode ter visto que é a absorção de compra nesse ponto agora. Olha só que legal! A gente pode ter visto uma absorção compradora nesse ponto, com uma exaustão também. Será que vai dar certo? Não sei. Opa, deixa eu cancelar isso aqui. Vamos tentar. Eu estou só me baseando agora na, na questão do movimento de absorção com exaustão, tá? Vamos botar aqui atrás o nosso da nossa frequência, seria nesse 7. Vou botar aqui o nosso... Nossa parcial, tá? Ó, aparentemente aqui é uma absorção nessa frequência de 15 minutos aqui, ó. tá Dei o C6, nova futura batendo. Ó, exaustão, aparentemente. Cadê a galera compradora vindo comprar? Os compradores tinham que continuar comprando. Tá? Eles vieram, tomaram, tomaram, tomaram. Ó, agora voltaram. Tá? E tem aqui essa escola da BTG aqui, ó. Putz, ó. Agora, nessa, nessa operação, talvez é stop. Tá? Eles decidiram aí, ó, tomar as edges de novo da operação. Estamos aqui atrás da nossa frequência. O stop está correto. Tá? Ó, voltou. Será que eles vão. Ó, Cadê o comprador? Tem que voltar. Tem que vir, continuar demonstrando vontade, aparentemente, porque está absorvendo de novo. Não está absorvendo com tantas ofertas interessantes, obviamente, tá? mas está absorvendo. Vai dar certo? Não sei, pessoal. Tá? Mas a ideia aqui é mostrar para vocês, a, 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 na prática, o que observar no movimento de absorção. Trazer esse estoque para esse 8 aqui. Que tá muito próximo aqui da região da frequência, pode ser que dê uma lambida e volte. Eu sempre tenho medo desse movimento esticado. Estamos tá. de olho aqui. 36. Ó, esse score aqui dos 5,5,5 5 ,5 já tá ficando feio batendo, mas tem o quê? Tinha a ainda vê presença de vendedor, 6,5 tá? 6 Terra tomando no 6, voltou no 5,5, 5,5. 5,5 XP, 5. XP bateu no 5. Cadê aquele lote que estava aqui? Cancelaram? Cancelaram? Cancelaram aquele lote que estava no 6,5. Então, agora começou a entrar um pouco mais de ofertas aqui para, em tese, proteger, já que não está. Eles não estão vindo buscar liquidez aqui. Ó. Renovação vendedora agora nesse ponto. Vamos ver se vai se permanecer. Se vai continuar como uma escória de defesa ou de liquidez. Tá? Aqui estou batendo. 4 pagando 4, voltou para o 5,5. Ficando feio já. Ó. O mercado tinha que já dar essa respirada aí. Né? O mercado subiu muito rápido e não deu a respirada que deveria estar tá dando. Ó, percebemos o quê? aqui ó, a força nas absorções. 6,5 está tá tomando. Você tem que vir consumir aqui ó, praticamente 3 mil lotes para tomar esse 8. Tá? Tem que vir aqui alguém com vontade. Mercado subindo sem liquidez, aqui ó, renovamos 6, ficou feio já. Se estopar, faz parte. Mirai botou lote no 7. Isso nos ajuda. Se pegarem ela e a capital já era. A gente esse 6. Mas era isso que eu queria mostrar para vocês, tá? O que a gente pode observar nas absorções não quer dizer que sempre vai dar certo, quer dizer que sempre vai dar errado, tá? Mas que a gente tem que ficar atento, só renovou o lote na frente desses lotes do, da Mirai e da, da Capital. Ó, bacana, renovação ao nosso favor, tá? tá vem batendo. lote gigante da liquidez não fez deslocar preço. 5,5, 5,5... De novo, esse slot da Mirai da Capital. É, galera, água mole e pedra dura tá que tu fura, né? Ó, percebe que ó. Grande quantidade de compradora. Olha, agora foi. Não se topou. Beleza, faz parte do jogo. Tá? Uma operação boa, uma operação errada. errada não. Em tese até tinha fundamento para dar uma segurada, mas o mercado continuou subindo aí, ao meu ver, com pouco volume, mas continuou com intenção. Faz parte do payoff do negócio. Tá? Mas, rapaziada, deixa eu voltar aqui. O que nós vimos, então? Ocorre quando agressões são absorvidas por players com ordens passivas no book de ofertas ou lotes escondidos, tá? Então, a primeira... o primeiro exemplo ficou mais claro as ofertas, uh, as ordens passivas no book. Na segunda, não. Na segunda, a gente pode ter... A gente observou que, apesar da grande quantidade de, de agressões compradoras, não tinham tantas ofertas, assim, defendendo aquela região, tá? Então... Não quer dizer que eram lotes escondidos, mas quer dizer que realmente tinha não, não tinha tantas ofertas naquele ponto lá para nos ajudar a defender. Até porque a defesa não deu tanto certo naquele ponto. Tá? E, mas, na, pelo menos a gente pode perceber o quê? Dois, duas possíveis regiões: uma onde se concretizou o suporte e outra resistência. Né? E ao, também ao, ao, ao nosso ver, né? Ó, já voltou para 35, só não estopou ali e voltou. Pegou só foi pegar nosso top já era. ai, ai, que saco hein? é, faz parte do game hein? mas isso aí <laughs> só lambeu nosso top e já voltou que sacanagem mas né, então a gente verificou, da mesma forma que a galera de repente analisa as médias móveis aí como suporte tá? a gente também analisou o, o, também um movimento de suporte em cima o que? da absorção do fluxo legal né? Mesma coisa também aqui já teria no nosso ponto de entrada praticamente. Que sacanagem. <laughs> tá? Então, a gente verificou o que, né? para realizar operações com um bom custo-benefício, um payoff positivo, tá? Então, uh, primeira operação a gente teve um excelente payoff, segunda operação, tava tá? dentro do stop, dentro do gerenciamento do stop uh, uh, correto ali, tá? E ferramentas utilizadas, né? Times tá? and Trades, de oferta, de preço e envolvement price. Então, como eu falei para vocês, a gente fez basicamente esse U, né? Começa analisando por aqui, vai para cá e vai para cá. Tá? Ó, será que vale a pena fazer uma reentrada? Pessoal, nesse ponto não vou fazer. Vocês já pegaram a concepção, eu acho, do, da a ideia da, da absorção. É para ser um vídeo mais curto hoje mesmo, né? porque eu vi que a gente estava fazendo vídeos muito longos e nem sempre a galera consegue manter o foco. Tá? Então, espero que vocês tenham aproveitado, uh, porque... deixa eu voltar aqui para a minha tela. O movimento de absorção, basicamente é isso. É um movimento que é relativamente simples de observar, mas nós temos que observar esses pequenos detalhes, né? As renovações de lotes, temos ofertas uh, uh, no, no book, não temos, temos as agressões no para qual lado, tá? E o nosso mapa, né? Que é o Volumet price, tá? O Volumet price é o nosso mapa no fluxo que mostra, né? O, o a direção do vento, fica mais fácil de observar a direção do vento por ele, né? Da mesma forma que a gente analisa também pela renovação, a gente tem que fazer todo esse conjunto de de análises, né? Ó, oh, agora eu já teria dado bom. É, galera, faz parte, faz parte. Mas foi um excelente exemplo aí. Tô só triste aí que a gente foi violinado literalmente no, no tique, né? E aí o meu negócio foi a nosso favor. Que sacanagem! Essas é partes do jogo. Mas é, é, é bom saber que, que realmente a, era uma absorção que se concretizou, na verdade. Legal. Galera, então é isso só a absorção. Ah, eu, eu tava mostrando para vocês eu não tava mostrando na tela aqui, né? E de fato agora, né? A gente já estaria né, ao nosso favor aqui. Só foi lamber aqui o nosso stop exatamente no ponto exato e depois a absorção se concretizou de fato, tá? Que sacanagem. faz partes. É isso aí. Mas, pessoal, muito obrigado. Qualquer dúvida pode mandar nos comentários ali, tá? Fiquem atentos pro próximo... pro próximo aula sobre o movimento de exaustão. Continuem nos acompanhando. E é isso aí, qualquer dúvida, só nos chamar. Muito obrigado pela atenção de vocês, né? E até a próxima. Tchau, tchau.